Deus pode curar quem você ama, pois para Ele nada é impossível. Filho e filha, a palavra que o Senhor trouxe ao nosso coração hoje nos enche de esperança, nos enche de confiança, nos enche de fé. E talvez hoje você conheça alguém que está muito doente, talvez internado, e que aos seus olhos não tem mais solução. E eu te digo, não desista de pedir por essa pessoa. A palavra de Deus nos fala em Salmos 147, versículo 3. Só Ele cura os de coração quebrantado e cuida das suas feridas. Deus está sempre disposto a nos trazer a cura, mas é preciso ter humildade ao clamar a sua misericórdia, porque não somos dignos de nada, nem a pessoa pelo qual estamos intercedendo. Porque tem pessoas que acham que Deus tem a obrigação de fazer alguma coisa, e quando não ocorre, quando demora, começa a reclamar, a murmurar, a não acreditar mais em Deus. Nada é impossível ao que crê. E se você crê que Deus pode curar a pessoa que você intercede, continue a pedir por ela. Porque às vezes também não é no nosso tempo. E isso jamais pode ser motivo de desânimo para nós. Façamos a nossa parte, humildade, oração e fé. Claro que tem casos que não acontece a cura. E é difícil, pois queremos que todos vivam, que todos tenham sempre saúde. Mas Deus sempre sabe o que é melhor e nos resta somente confiar. Peçamos ao Espírito Santo que nos faça acolher a palavra de Deus de hoje em nosso coração. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai o vosso Espírito e tudo será criado, e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruístes os corações dos vossos fiéis, com a luz do Espírito Santo. Fazei que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo Senhor nosso. Amém. Naquele tempo, quando Jesus entrou em Cafarnaum, um oficial romano aproximou-se dele, suplicando: Senhor, o meu empregado está de cama, lá em casa, sofrendo terrivelmente com uma paralisia. Jesus respondeu: Vou curá-lo. O oficial disse: Senhor, eu não sou digno de que entres em minha casa. Dize uma só palavra e meu empregado ficará curado. Pois eu também sou subordinado e tenho soldados sob minhas ordens. E digo a um, vai e ele vai, e a outro, vem e ele vem. E digo a meu escravo, faze isto e ele o faz. Quando ouviu isso, Jesus ficou admirado e disse aos que o seguiam, em verdade vos digo, nunca encontrei em Israel alguém que tivesse tanta fé. Eu vos digo, muitos virão do Oriente e do Ocidente e se sentarão à mesa no reino dos céus, junto com Abraão, Isaque e Jacó. Palavra da nossa salvação. Glórias a vós, Senhor. Vejam que um oficial romano se submete ao senhorio de Jesus pela fé.
Precisamos ter essa fé, não importando se seremos atendidos logo ou depois, ou sequer seremos atendidos. A nossa fé deve se manter acesa em todas as circunstâncias. Muitas vezes queremos ver as coisas acontecendo para de fato acreditar. Queremos provas, queremos resultados. Mas aquele homem não. Bastava uma ordem de Jesus que ele tinha a certeza que o seu empregado seria curado. Filho e filha, devemos trabalhar muito bem a nossa confiança em Deus. Eu não sei qual é o seu impossível, qual a enfermidade que você ou alguém próximo a você enfrenta, mas saiba que Deus não te abandonou. Se mantenha firme, se mantenha orante, não baixe a guarda, porque maravilhas podem ocorrer diante de você. Ora comigo. Senhor, nos dê uma fé resistente, uma fé que não se baseia em evidências, que não desanima diante de resultados, que saibamos esperar pelo seu agir, pelo seu querer. Tu és o Deus de Israel, o que tudo podes, por isso cura o que precisa ser curado. Nada se rende à sua ordem e nos faça compreender que não somos dignos de nada e as graças que obtemos são pela sua misericórdia em nossa vida. Em nome de Jesus. Obrigada, Senhor, por mais uma palavra que nos visita, nos trazendo a força e a coragem que precisamos. Querido irmão, amada irmã, compartilhe essa palavra, faça parte da obra do Senhor. Muito obrigada pela sua presença aqui. Que a paz de Jesus e o amor de Maria esteja sempre contigo. Até o nosso próximo encontro, se o Senhor assim permitir. Que Deus te abençoe.